uma semana antes dele morrer que ele tipo surtou assim. Mas o médico falou que os órgãos vão dando falência múltipla, né? Vai tipo morrendo. E deu tipo, ele já começou a não querer mais ficar ali, tipo, não lembrar, tipo, tirava, ele tava com sonda, gás, que ele tava se alimentando por parental, né? Parental é o nome que fala, sei lá, se não for também, vocês estão É, entendendo muito bem, entendeu? com certeza. Tem tipo, essa, se alimentava pelo aquilo, usava sonda, e eu vi que ele tava indo, já tava indo embora quando o médico, logo assim, negão era viciado em Coca-Cola. O câncer dele era no estômago. Quando a gente descobriu, o médico, a primeira coisa que ele fez foi cortar a Coca-Cola. Porque, né, Sim. fermentava, pá. E, de repente, o médico começou a liberar a Coca. Como assim? Entendeu? E eu lá, eu lia muito, porque eu não entendia muito da doença. Na minha casa, ninguém nunca teve câncer. E eu queria, tipo, entender para poder ajudar ele, sabe? Lá dentro do hospital, como eu fiquei lá direto, lá Só tinha. você que ficava lá ou revezava com alguém? Não, eu. Você. Não, meu marido usou fralda. Não ia deixar enfermeiro nem outra pessoa limpar a bunda do meu marido, não era meu marido. Fez a vida toda por mim, que pelo menos eu limpasse a bunda dele no final da vida dele. Era o meu papel. Entendeu? Não deixava ninguém ficar lá, não. Lá era eu. Deus que me perdoe estar em casa e saber que piorou alguma coisa, que aconteceu um bagulho e eu não estivesse perto. Marido, sinto muita falta dele. De vez em quando eu olho para as fotos lá dentro de casa, dou uma xingada nele pela foto. Xinga, que eu sou meio doida. Caralho, por quê? Você se faz, filha da puta, me deixou aqui! Morra Entendeu? sozinha. Eu falo, vou dar uma surtada de vez em quando. Gente, muito tempo. Eu fiquei com ele, eu tinha 17. Me morreu com 41, eu conheci o cara do lado do avesso. Sim. Só no olhar eu já falava, ó, nem vem que tá mentindo, não quero escutar a história. Silvia, mas por que vocês ficaram tanto tempo assim? Porque tinha um respeito, né? Sabia, a gente sabia cada espaço. Mulher, ela tem uma parada que é muito louca. A mulher, ela procura pra achar as coisas. Sim. Entendeu? Quem procura, acha. Vamos procurar. Telefone é particular. Mas vem que eu vou olhar, vou fuxicar. Tá entendendo? Eu não tenho essa curiosidade nesse limite. Bem doido, né? Eu não tenho. E também teve a conexão, né? É. Ele Vocês não tinham olhava, uma ele também não conexão. olhava minhas coisas. Vocês se Não é amavam que na ele chegava e conexão. falava assim, ah, ô Silvia, hoje eu cheguei da rua, comi alguém. Não. Daí. Mas, não, é, mas se eu Sim. chegasse e perguntasse pra ele assim, você tá comendo fulana, não tá? Bem direto. É, porque eu também sou papo reto. Tá comendo fulana, não tá? Ele, não, não, não tô comendo não, mas eu já comi. Já. Tá, acredita que Não ele vou mentia, mentir, né? ué. Não, não, filho, não tô comendo mais não, mas eu já comi, entendeu? Eu era...